Agora é o Agora, um programa para conhecer e dar voz a projetos empreendedores, moda de vida e uma nova consciência. Agora, com Ana Margarida Forte. Programa Agora, por Ana Margarida Forte, a sua plataforma de sucesso. Programa Agora. Um magnífico projeto desenvolvido por Ana Margarida Forte, terapeuta de desenvolvimento pessoal, coach de alta performance, palestrante, facilitadora e hipnoterapeuta clínica. Agora, um espaço que dá voz a projetos inovadores e empreendedores, um espaço que renova consciências e modos de vida através de variadas rubricas. Um programa diário imperdível em diversas rádios, como o site parceiro guiadaalma.com.br, contando também com a grande parceria com o programa de rádio Divulgar-te. Agora, este é o seu momento de mudança. Agora. Saudações, sejam muito bem-vindas, muito bem-vindos a este momento especial. Já agora quero agradecer aqui algumas mensagens que eu já vou colocar aqui no ar, outras que me chegaram pelo telemóvel, que não estarão agora aqui, mas que posteriormente, um abraço à Teresa da Suíça, à Renata da Islândia e também à Clara que está em Portugal, um abraço muito grande, bem como a gratidão a todos os parceiros e plataformas porque estão sempre disponíveis para os conteúdos do Agora. E nestas quintas jornadas, já são 5 anos de Agora, com emissões diárias, é extraordinário poder trazer sempre convidados de qualidade que têm um impacto positivo e global. Eu sei que todos nós hoje em dia temos um impacto global, mas há pessoas que fazem mesmo acontecer. E hoje, para quem já acompanha, vamos dar um abraço ao mundo, porque esta senhora sim está em Moçambique, naquela terra com um sabor e um cheiro maravilhoso neste momento, mas é uma mulher global, é uma mulher que faz acontecer. Eu posso-vos apenas, vocês podem consultar a currícula da nossa convidada extraordinária. Ela já está a rodar nas redes sociais, mas se alguém tiver alguma dúvida, pode inclusivamente ir. Tânia Tomé Oficial, também vai estar nos nossos comentários e nas nossas mensagens, bem como também no Facebook, no Instagram, Ana Margarida Forte do Agora, onde vocês podem ver. Eu só vou salientar aqui algumas pequenas coisas, porque a biografia dela, para além de ser extensa, é experienciada e é riquíssima. A Tânia Tomé é licenciada em Economia, é pós-graduada em Auditoria e Controlo de Gestão pela ICP Portugal, tem mais de 20 anos de experiência profissional, é empreendedora e teve 13 anos como bancária e consultora financeira. Inclusivamente foi agraciada, já teve vários prémios, um que está aqui em referência, por exemplo, é pelo Presidente da República Portuguesa, o Dr. Mário Soares, que foi um prémio Académico Portugal África. Ela sempre se destacou em todas as áreas, inclusivamente como líder, sempre vocês vão perceber, para quem não conhece, eu convido-vos a seguir a Tânia, e eu já tive o privilégio de estar em alguns eventos da Tânia, mesmo online, e de presenciar outros tantos, e ela é absolutamente extraordinária. Foi considerada uma líder africana, vocês podem ver, pela iniciativa do Barack Obama, é certificada em empreendedorismo e negócios pela Notre Dame University nos Estados Unidos, e como jovem, como uma das 100 jovens líderes pela Forbes África, também como uma das 100 mulheres mais inspiradoras pela Economic Magazine dos Estados Unidos. E não ficamos por aqui. Inclusive, a primeira vez que ela deu-me o privilégio de termos uma conversa, não será bem uma entrevista, termos uma conversa, ela tinha sido considerada também uma das 100 coaches mais influentes, inclusive pelo MIPAD, nas Nações Unidas, para Nova Iorque, com a sua influência não só em África, mas no mundo. É ainda CEO da EcoCai, um projeto extraordinário, é membro oficial do Conselho de Coaches da Forbes, é coach executiva, é mentora, é embaixadora global TEDx, é júri da American Business Award, isto é uma alegria ler esta currícula dos Estados Unidos, e portanto é expert em marcas organizacionais e pessoal, é presidente da Global Summit Liderança, é ainda presidente da Womanize.org, que eu já vos aconselho a seguir e ir rever todas as outras iniciativas anteriores, e é escritora, é autora também. Ela escreve para a Forbes, para a Womanize, também tem uma revista, LinkedIn, é autora de 7 livros, técnicos e não só, que eu também vos aconselho que nós vamos falar sobre isso. Portanto, é coautora ainda e participa também em diversas antologias. É fundadora do método Succenergy, que é extraordinário. É empreendedora, é líder foraz, é uma mãe e uma companheira extraordinária, porque eu já tive o privilégio de conhecer online
aquela família incrível no aniversário da Tânia, em que ela lançou um livro, e é convidada do Agora de Hoje. Imaginem a honra que não é para mim ter aqui a Tânia Turan. Olá, bem-vinda! Bem-vinda, minha querida! Olá! Olha, isto parece curioso. Eu só para te dizer que não nos estamos a escutar. Nós estivemos aqui as duas a conversar antes, tal e qual como no genérico. Aqui não contigo, entrou. Por causa da... Bastante interessante permitir que. Vamos ver se ela volta aqui a entrar, porque nós não estamos aqui a escutá-la. Foi muito curioso, porque pode ser pela internet. Nós estivemos aqui a conversar um bocadinho antes, pelos projetos que a Tânia tem e pelos vistos da internet. Está com flutuações, mas é curioso, isto é sempre assim, acontece sempre quando nós estamos. Ora bem, eu vou-vos inclusivamente agradecer, porque já temos aqui algumas questões e aqui também umas mensagens, que eu quero-vos agradecer imenso as mensagens que já vieram, inclusivamente pelo telemóvel. Eu vou-vos deixar aqui o recado dizendo que não posso responder neste momento. Mas agradeço, se tiverem alguma questão, mesmo a posteriori, para perguntar à Tânia Tomé, será respondida. Ela vai tentar entrar novamente, enviou-me aqui uma mensagem, será respondida. A Tânia, inclusivamente, está-me aqui a enviar. Está tudo certo, a internet foi abaixo. Está tudo certo, não há desafio nenhum, vamos tentar. E é assim, se por alguma razão não for viável, é tranquilo, é só para perceberem que nós trazemos sempre convidados com impacto global e positivo, ou seja, ela é uma mulher que faz acontecer, estávamos inclusivamente aqui a partilhar as duas, porque estávamos a falar até de guerra e o que é que estava a acontecer, e como sabem, infelizmente, não é só a guerra na Ucrânia, e na Rússia, também em Moçambique, e ela costuma estar nos Estados Unidos, também está há muito tempo em Portugal, está muito pelo Brasil, e como já tive o privilégio de partilhar alguns projetos em que ela me convidou com ela, gostava-lhe a perguntar exatamente como é que as coisas estão a acontecer. E é o que ela estava a dizer, é sempre a tentar ressignificar, como eu costumo dizer, e tentar trabalhar mais e mais, inclusivamente o panorama mundial mudou e as coisas, os eventos alteraram-se. Eu vou só aqui ver, portanto a Tânia está aqui a dizer, sim senhor, ela vai tentar entrar novamente, se por alguma razão não conseguirmos, nós vamos fazer uma situação. Se por alguma razão o direto não entrar, eu vou continuar aqui e depois vamos fazer, eu vou pedir à Tânia Tomé, marcar consoante a agenda dela, e vamos fazer aqui uma gravação, porque pode acontecer, e muitas vezes acontece, e vai ficar depois disponível, está bem? Para todos aqueles que me pediram. Ora bem, sendo assim, eu gostaria de saber se estas temáticas, uma das temáticas que eu vou colocar à Tânia, seja agora ou depois, eu conheço muito bem a obra dela, são, vamos falar dos livros, que vocês podem encontrar na Amazon, porque estão espalhados pelo mundo, vocês podem encontrar Tânia Tomé na Amazon. Podem também, inclusivamente, perceber como é que funciona. Ela tem trabalhado muito com o continente africano, empoderando não só multinacionais, as grandes multinacionais, ela tem trabalhado com todas as multinacionais, mas também mulheres, projetos de jovens empresárias e de mulheres que estão a mudar de vida e a ressignificar a sua própria vida. E é muito interessante perceber daí o impacto que ela tem tido, uma mulher tão jovem, o impacto que ela tem tido neste desenvolvimento e nesta ligação entre o continente africano, o continente americano e também o continente latino-americano e mesmo a Europa. Ela tem criado diversas plataformas, inclusivamente a EcoKai é uma delas, da qual é a CEO, bem como a Humanize, que eu já tive o privilégio de ser convidada, sou embaixadora da Humanize.org, que é um evento extraordinário que acontece anualmente, onde estão presentes várias personalidades. A Tânia faz sempre questão de trazer personalidades com impacto, traz sempre questão de trazer, inclusivamente, unir todas as áreas de vida, e este é um dos projetos que eu também, porque há novidades este ano, e portanto gostaria muito, vocês podem acompanhar online, onde quer que esteja, em qualquer parte do mundo,
Podem inclusivamente participar, porque há várias atividades que podem participar. Eu posso vos mostrar aqui, inclusivamente, deixem-me colocar aqui já uma imagem. Esta é uma das imagens. Vocês podem também ir ao Instagram da Tânia Tomé, bem como ao Instagram Tânia Tomé Oficial, que lá está, ou então do humanize.org, onde poderão, inclusivamente, ver esta dinâmica. A Humanize Global Summit, em 23, é uma Global Leadership Conference, tem mais de 30 palestrantes, speakers de 10 países diferentes. E como podem ver aqui, são várias as áreas, inclusivamente, para além dos palestrantes, podem também ser parceiros. E, portanto, esta é uma das dinâmicas que vamos falar com a Tânia Tomé. Se, por alguma razão, ela está a tentar entrar, é assim, está a tentar entrar, mas se não acontecer, estará tudo certo. Vou-vos agradecer o facto de estarem aqui. Vou-vos deixar aqui, inclusivamente, partilhar aqui a currícula da Tânia Tomé, para vocês poderem procurá-la online. Isto é mesmo assim, no outro dia, para quem quiser pode assistir também na rádio www.agora.radioweb.com. Onde estão as ligações com as nossas partilhas das quintas jornadas quânticas, ou seja, de pessoas com impacto positivo e global, é uma missão maior do agora, de trazer este conhecimento a essas pessoas que podem ampliar o seu negócio, que podem ampliar a sua vida, que podem inclusivamente trazer-vos uma ideia, relembrar que vocês têm essa possibilidade de poder mudar a vossa vida todos os dias, e será extraordinário vocês poderem visitar o www.radioagoraeb.com, porque lá terão não só alguns programas agora, como também direcionado para os vídeos que estão a acontecer. Nós, na próxima segunda-feira, vamos ter outros convidados, mas esta semana ainda é uma semana de celebração. Não só do dia do pai, não é? Mas também quero enviar um abraço muito especial para o meu mentor, para o meu pai. Foi ele que me impulsionou a ter o programa de rádio agora, que está há 5 anos no ar. Um abraço também ao Luís Coelho, que foi ele que me disse vamos, vamos, vamos. Que era o diretor da Rádio Dreams na altura. Imagina, o programa agora começou um sábado. E por isso é que não começou dia 13 ou 19, porque era um sábado em 2018. E, portanto, começou na Rádio Dreams ao sábado à noite, com 2 horas. E a partir daí, com a parceria do Vítor Correia, foi correndo e foi entrando por todas as rádios. E é um programa holístico com uma visão integradora. Ou seja, nós somos emoções. Vamos ver agora aqui se conseguimos que a Tânia entre. E, portanto, os parabéns para o meu pai que faz hoje o aniversário. Vamos ver se conseguimos falar com ela. E é maravilhoso poder celebrar neste mês de março. Curiosamente, tenho esta energia masculina para mim, mas que também tem esta energia feminina. E a Tânia é realmente uma representante desta energia feminina. É uma mulher que tem apostado, eu já tive o privilégio de assistir a muitos eventos, tem apostado em muitas jovens, em muitas mulheres, tem apostado sempre no conhecimento como uma ferramenta de desenvolvimento pessoal. Vamos ver se conseguimos que ela entre novamente aqui. Vamos dar aqui. Olá, minha querida. Isto é os tais desafios. Vou trazer uma convida. Não, eu estava a dizer aqui, que nós estivemos a conversar. O genérico também não entrou logo, estava aqui preparadíssimo. É mesmo esotérico, não é? A internet às vezes tem destas coisas. E, portanto, muito bem-vinda. Já estive aqui a falar um bocadinho de ti. Muito bem-vinda, Tânia Tomé. Muito obrigada, muito grata mesmo por estares aqui, por inspirares tantas pessoas de forma global. É uma honra mesmo.
Muita gratidão, Ana, já nos conhecemos há imenso tempo, é um privilégio poder sempre ter esta oportunidade de interação, tu que também és uma das embaixadoras do Humanize, e por esse brilhante trabalho que tens efetivado. É sempre interessante continuarmos a estabelecer as nossas conexões e continuarmos a lutar todas juntas e juntos, portanto, para um futuro melhor de cada um dos nossos países. E quiçá do mundo. E mesmo, eu estava a dizer que tu trabalhas de forma global, estás agora em Moçambique, um abraço para Moçambique, essa terra maravilhosa, mas tu trabalhas, corres o mundo inteiro, inclusivamente tens momentos em Portugal, momentos no Brasil, trabalhas muito com o Brasil, é maravilhoso, porque uma das vezes tive o privilégio de apresentar um livro da Tânia, e a Tânia falava com o sotaque correto, ela quando está a falar do Brasil, parece uma brasileirinha, não é? Adora, parece que encarna. Baixa ali, é maravilhoso mesmo, portanto ela tem uma capacidade de se adaptar. Ora bem, minha querida, isto dava, a tua vida dava mais que um livro, tu já tens 7, para além das antologias, mas eu gostaria que tu falasses um bocadinho da tua obra. Eu já expliquei aqui aos nossos ouvintes e aos telespectadores que a tua obra é técnica, mas não só, o que é outro dom, porque tu tens essa capacitação. Como é que isso surgiu, Tânia? Acredito que estejamos a falar do livro Sax Energy, ativa a tua energia, descobre o sucesso cá em ti. Estamos a falar primeiro, sim, tu livro. Podes falar, exatamente, tu podes falar do Sax Energy ou do que tu quiseres, sim, podes falar desse. Ok, perfeito. Mas esse é uma bíblia, então, o Sax Energy é uma bíblia. É, sem dúvida, então começando por esse livro é um livro de desenvolvimento pessoal, eu fielmente acredito que todos nós temos o sucesso dentro de nós, e para mim, efetivamente, o sucesso é a forma como nós fazemos a gestão eficiente da nossa energia. A nossa energia é a nossa motivação. A motivação é sabermos exatamente quais são os nossos propósitos, objetivos e metas e agirmos para os concretizar. Então, o livro é uma simbiose de toda a experiência que eu carrego como economista, como empreendedora, como uma pessoa espiritual também, que tem muito de consciência interior, desse eu interior que é extremamente necessário para nós conseguirmos, de facto, conhecermos muito melhor, sabermos onde estão os nossos pontos fortes e pontos fracos e efetivarmos a energia necessária para culminar naquilo que são a concretização dos nossos propósitos. Então, o livro todo é realmente uma bíblia com muita informação prática, com muitos exercícios práticos, que vão desconstruir um pouco a ideia que nós temos da sociedade, mas também a ideia que nós temos de nós, e que depois dessa disrupção, nós de facto estamos preparados, depois de um detox mental, percebemos que há coisas que nós estamos a fazer e que devemos exatamente efetivar para conseguirmos chegar onde nós queremos chegar. E depois tens os 7 princípios e tens vários exercícios para treinares a tua automotivação, porque eu acredito que em tudo na vida, Ana, aquilo que nos faz vencer tem a ver com o nosso nível motivacional. Disciplina é motivação. Muita gente não sabe, muita gente pensa que disciplina é disciplina e motivação é motivação, mas disciplina é um espectro alto da motivação. Então, quando nós conseguimos treinar a nossa motivação, nós vamos criar a energia necessária, vamos criar aquilo que nós precisamos ao nível de foco, vamos criar aquilo que nós precisamos ao nível de disciplina, vamos criar aquilo que nós precisamos ao nível de estabelecimento de um cotidiano de hábitos que sejam sequentes, que sejam constantes, que sejam consistentes, que sejam resilientes, para permitir que mesmo quando estivermos perante os nossos desafios e adversidades, continuemos a levantar-nos e continuemos a lutar até vencer. É essa velocidade de cruzeiro que tu nunca deixas cair nada, não é? Mesmo que venha a pandemia, tu continuas a escrever, continuas a lançar, continuas a co-criar, estás sempre a ressignificar. E por isso é que eu há bocadinho estava aqui a falar, porque eu admiro imenso, não só essa tua energia yang, muito definida, tu vais para as audiências, levantas aquela gente toda, tu vais para as empresas, queres resultados e depois tens uma energia extraordinária que é ajudas as jovens, e isso o Humanize é um exemplo disso,
gostaria que tu fizesses a ponte entre a EcoCaia, o que é este projeto, se nasceu daí, e esta visão que tu tens, tu vais, pegas numa jovem e dizes o que é que tu gostas, qual é a tua visão, o que é que tu pretendes, e é realmente extraordinário e é emocionante ver-te, porque depois nos eventos onde tu estás, tu tens mulheres e homens de várias faixas etárias, mas pessoas que estão focadíssimas. É verdade, assim, eu acredito que a minha missão de vida é mesmo essa, de empoderar empreendedores, líderes e pessoas, para que eles de facto possam utilizar o melhor de si, o melhor do seu potencial e que possam transformar o seu potencial em resultados. Que não fiquemos no potencial e no talento que poderia vir a ser desabrochado sem o trabalho necessário. Então, a minha tarefa continua a ser de acreditar que, sinceramente falando, como indivíduo, nós não vamos conseguir mudar a nossa narrativa, né, as nossas realidades, se estivermos indivíduos sozinhos e solitários, mesmo que sejamos os melhores talentosos, os melhores trabalhadores. Então, nós precisamos do coletivo. E nesse exercício do coletivo, a minha missão é trazer mais líderes, é trazer mais pessoas que possam vir com a mesma jornada, com a mesma energia, para mudar a sociedade, para impactar a sociedade, mesmo e ainda que seja no exercício dos seus próprios objetivos individuais, ou seja, cada objetivo individual nós temos que articular com a forma como nós vamos impactar e transformar a sociedade onde nós estamos inseridos. Então, essa é a minha tarefa. Naturalmente, ao longo deste processo, sinto também que nós, como sociedade, temos mais mulheres que homens. Nós, como sociedade, temos mais juventude que mais pessoas adultas e de média idade. Então, se nós temos uma população ativa, com capacidade energética, com força, com tudo aquilo que nós verificamos que é, de facto, um ativo que pode ser transformacional, então eles têm que ser um foco de empoderamento, porque eles são massivos, são muitos e têm uma carga energética muito grande para potencialmente transformar a nossa sociedade e mudar a realidade onde nós estamos. Então, a Fundação Humanize nasce com essa coerência de que as mulheres e a juventude são preliminarmente extremamente importantes de serem empoderados para fazer essa transformação efetiva que nós queremos da nossa sociedade. E então a Fundação tem esse foco. Naturalmente, nós, como Fundação Manais, sou presidente da Manais, nascemos no Covid e dentro do Covid, diante de tantas adversidades, fomos estabelecendo aquilo que eram as coerências daquilo que nós poderíamos, de facto, efetivar com as condições com que nós estamos, com aquilo que temos e não temos, e sobretudo com esta vontade de transformar, trazendo vozes inspiradoras, trazendo histórias, trazendo formas de fazer diferente, trazendo pessoas de referência, e provocando a sociedade para mostrar que é possível e que todos nós somos capazes se aprendermos a trabalhar. E, portanto, esses exemplos são interessantíssimos, porque para uma pessoa, por exemplo, Ana, tu que foste uma das palestrantes e moderadora, para uma pessoa de Moçambique que esteja, por exemplo, no Chimoio, ver uma história diferente de alguém que está na Islândia e Portugal e ouvir da sua voz, a sua experiência, é motivador, porque eu percebo que é possível, porque há pessoas que estão a efetivar. E aquilo que eu pergunto é como é que eu posso, de facto, estabelecer o caminho. E vou ouvindo de diversas mulheres que já estabeleceram, vou ouvindo de diversos homens que também já estabeleceram, vou ouvindo também de pessoas que têm em mente que a inclusão do género e a diversidade são elementos frutais para nós potencializarmos o desenvolvimento das nossas nações. E é extraordinário, estão a ver, ela é a política, exatamente. É o dom da comunicação, é extraordinário. E uma das coisas que eu quero ressalvar aqui, tive essa honra, esse privilégio, e tu consegues incluir, fazer a inclusão de uma coisa como tu disseste. Personalidades de referência, vão ministras, vão chefes de Estado muitas vezes, vão embaixadores, e depois tens também o outro núcleo daquela pessoa que está, daquela jovem, ou daquela mulher, seja de que for, de meia idade, que está a recomeçar ou ressignificar a sua vida. Ou seja, tu consegues integrar tudo, tu dás credibilidade ao evento com a globalização.
organização, tu integras todos os setores e todas as pessoas, seja qual for a formação. Isso é extraordinário, porque quem lê a tua currícula e quem já te acompanha há bastante tempo como eu, percebe que tu associas-te sempre à credibilidade. Portanto, não é só uma instituição que está com um prémio conhecido pelo Barack Obama, mas, por exemplo, tu estás com a TEDx ou estás com a Forbes. Ou seja, tu vais buscar sempre referências, não só para validar também os teus projetos, mas também vais incentivar aqueles jovens e aquelas pessoas a seguirem o mesmo caminho. Por isso é que não é à toa que tu és sempre considerada ou das 100 jovens mais influentes, ou das 100 mulheres mais inspiradoras, ou das 100 coaches mais inspiradoras. E isso é que é o desafio. E agora, Tânia, porque é assim, a Ecocaia é um projeto que eu também gostaria que tu, és a CEO da Ecocaia, gostaria muito que tu falasses também, para já o nome é lindíssimo, eu quando descobri o significado fiquei encantada. E a questão é, como é que tu, com este projeto global, já vamos falar um bocadinho mais, deste que este ano vai reunir outra vez mais de 30 palestrantes, mais de 10 países, vários setores, com vários parceiros e tudo, que é um projeto online, que tem, quer dizer, não é online, mas tem muito de online, não é? Como é que tu sobes o patamar? Porque tu todos os anos surpreendes. Eu já vi alguns dos que vão estar presentes este ano e tu estás sempre a surpreender. Como é que tu desafias? Isto é um autodesafio, eu estou a falar disto, porque muitas vezes as pessoas vão se acomodando e tu não te acomodas. Tu não ficas só na continuação. Tu tentas trazer sempre um diferencial, não é? É verdade, é assim. Eu sou muito autocrítica e eu continuo a viver de forma que a minha respiração continua a ser o elo do meu crescimento. Assim que eu perceba que eu continuo a respirar, significa que eu posso continuar a aprender, e posso continuar a crescer e posso continuar a progredir. Isso tudo são elementos de motivação, de mobilização, e eu vou continuar a efetivar tudo aquilo que eu posso. Naturalmente, nós vamos tendo os desafios que temos, conforme eu referenciei. O Global Womanize Summit, este evento de liderança global, nasceu no Covid, daí ele ser praticamente online, mas a nossa perspectiva é trazê-lo de forma semi-híbrida, e isso terá que acontecer em algum momento. Estamos neste ano a trabalhar para isso, para que ele se torne um semi-híbrido, ou seja, tenha uma parte que seja física e depois vai ter a outra que sempre vai se manter, que é a parte online, pelas características que isso também nos permite e nos traz de conseguir congregar diversas vozes naquilo que estiverem a ser estabelecidos. Muito interessante tem sido uma plataforma que tem trazido pessoas incríveis. Devo referenciar que, para já, nós estamos muito felizes que uma das nossas palestrantes hoje é a Ministra da Igualdade Racial do Brasil no governo Lula, que é a Nieli Franco. E vamos continuar a trazer vozes, isso significa que também existe esta capacidade interna de identificarmos líderes, de identificarmos as pessoas certas para encorajar as outras pessoas, de identificarmos pessoas que fazem parte de uma comitiva com fazer de facto a diferença. Porque eu acredito muito que este processo de sororidade, de solidariedade entre nós é um chavão necessário para que o coletivo tenha mais capacidade transformacional. E este mote tem sido o nosso chavão, com os nossos desafios, com as nossas adversidades, e queremos cada vez mais trazer mais parceiros, mas queremos trazer sempre mais novidades e coisas que vão ter um fator diferencial. Então, isto só por si, só per si, neste momento que eu estou a falar, é o primeiro evento global de liderança no Covid, hospedado por uma moçambicana a partir de Moçambique para o mundo, com mais de 40 palestrantes de mais de 10 países e onde ainda temos português e inglês. Portanto, isto é uma novidade intensa, completamente a ser pioneira dentro desta plataforma, utilizar-se o chavão do desafio do Covid para nos tornarmos online e fazermos coisas diferentes, a utilizar inclusive até plataformas diferentes. Somos um dos primeiros a utilizar determinado tipo de plataformas, não apenas em Moçambique, mas em todo o Palop e, quiçá, até inclusivamente nos lusófonos. Então, nós queremos criar sempre esta disrupção, esta novidade,
a facilidade também que eu tenho, porque sou palestrante internacional, porque vou estando em realidades como Estados Unidos, Uganda, Ruanda, Brasil, então eu estou em muitas realidades diferenciadas e aprendo todos os dias a buscar o melhor de cada sociedade, de cada comunidade, para poder, de facto, criar este impacto que seja necessário. Mas aquilo que eu sinto é, uau, vale a pena, os desafios sempre estão lá, vamos continuar a trabalhar, que é aquilo que nós queremos, e sobretudo queremos consolidar aquelas pessoas que estão sempre connosco, para continuarem a estar connosco, para começar, para continuarmos juntos a fazer essa diferença. Olha, já agora quero-te agradecer, tu não sabias que eu ia dizer isto, mas eu no dia do aniversário da Tânia Tomé recebi uma mensagem em vídeo no meu WhatsApp. Ou seja, porque um dos aniversários dela foi passado online com o lançamento mundial de um livro em que estiveram figuras da maior representatividade, não só da cultura do Brasil, mas também da escrita. Um deles era um ator, o outro teve até responsabilidade política, e foi também um evento lindíssimo, porque ela criou um evento extraordinário. E quando eu recebo, ou seja, ela enviou-me uma mensagem de um vídeo, ou seja, de uma partilha de um daqueles momentos, a agradecer, ou seja, ela é que celebrava o aniversário e ela é que agradeceu esta participação no dia mais importante da vida dela, quando ela chegou a este playground, não é? Chamado Terra. Portanto, são estas pequenas, grandes coisas, não quer dizer que a gente fale todos os dias, porque não é assim, são estas pequenas, grandes coisas que mostram uma líder, ou seja, ela não deixa, ela vai percebendo o que é necessário fazer. Ora, imaginem, com esta visão global, como ela estava a dizer, isto foi só um exemplo para vocês perceberem que às vezes vamos deixando algumas coisas e tem a importância que tem. Ou seja, este é um exemplo que é fundamental e eu já tinha pensado nisso, olha, e aprendi mais essa contigo. Portanto, aprendo muito contigo. Por isso, quis agora partilhar isso, porque era uma coisa privada e eu não costumo partilhar, mas como era de um ato público, achei extraordinário mesmo. Agradecer às pessoas que fazem parte da tua jornada. É de uma humildade, porque muitas vezes as pessoas vêm-te com essa segurança toda, com essa capacitação, acham que tu não és sensível e tu és... Ela é cantora, ela é escritora, ela faz tudo. E canta muito bem, ainda por cima, canta muito bem. É de uma sensibilidade extraordinária. Só que tem realmente esta firmeza e esta visão. Ontem eu gostaria muito de saber, nós não falámos nisso antes, se está, para além destes livros e toda a escrita que tu tens, porque o Humanais também tem uma revista que também pode ser vista online, certo? Diz-me uma coisa, tens alguma coisa na manga? Porque apesar disto tudo, com crianças, com isto tudo, ela ainda consegue escrever, que é uma coisa extraordinária, não só livros técnicos, mas outros. Tens alguma coisa agora? Olha, tenho. Vou confessar que tudo que é trabalho criativo é algo que me apaixona, me complementa, me transforma, me dá muita paixão, me dá muita energia. Inclusivamente, eu costumo colocar em cima da mesa que um dos aspectos do treinamento da motivação é podermos pegar em alguma coisa criativa que nós queiramos desenvolver. E tudo isso permite esse desenvolvimento que nós temos pessoal interno, mas ele muito em colaboração com o prazer que isso nos vai dar quando o efetivamos. Então, esse processo todo para mim é sempre uma descoberta. Eu tive o privilégio de lançar o livro Melanina, uma sonhadora da favela do Quinto Grito, que é um romance. Recentemente, lancei-o no Brasil no ano passado e lancei-o no final do ano passado também em Moçambique, no geral para os Palop, que é um livro que eu amo. Amo porque o livro é uma combinação das Tânias todas, da Tânia líder, da Tânia empreendedora, da Tânia coach, da Tânia poeta. É uma combinação muito interessante e é um romance... Estilista! Estilista, porque ela também cria todos os visuais e looks. Não é também autora de músicas, de ler tudo. E então, esse livro traz muito uma energia fabulosa de que a continuidade do sonho é necessária, mas sem esquecermos que temos que continuar a gritar para ter uma voz ativa, participativa e transformativa dentro da nossa sociedade. E Melanina é tudo isso, é esse aspecto todo de inclusão social, diversidade, em que ela percebe
que não pode ser apenas alguém que pede que os direitos sejam efetivados. Ela tem que ser alguém que faz com que esses direitos possam ser efetivados. Então, ela é muito mais do que apenas uma voz. Ela é um instrumento de ação para criar esse ecossistema necessário para transformar a sociedade. E melanina não é apenas negra, melanina é albina. Então, tem todo um contexto histórico de inclusão e diversidade. Durante todo o romance, eu já sei que há pessoas que já me disseram que já choraram, que se levantaram, porque, entretanto, ao chorarem, percebem que têm que continuar a lutar e que o livro lhes dá essa energia do Saxenergy. Aliás, a melanina vai com o seu livro de bolso, que é o livro do Saxenergy, e vai no seu processo todo se estimulando nesse processo motivacional. Então, é um livro que eu amei escrever. Eu, até hoje, que falo, às vezes, eu pego no livro para eu própria ler. Então, imaginem a minha emoção. Quase uma psicografia, não é? Porque todos os teus livros, daqueles que eu já tive acesso, e quem quiser, por exemplo, vai pensar, mas eu não estou no Brasil, eu não estou em Moçambique, ou não estou em Cabo Verde. Não importa, vão à Amazon, eu há bocadinho disse-vos, vocês colocam. Tânia, também podem fazer uma busca, mesmo que não saibam todos os títulos, que não pesquisem, têm lá. E vocês conseguem ter acesso. Todos os teus livros, eu já tive, já são todos muito intensos. Tu tens essa característica. É de uma leitura voraz. Tu tens essa noção que o ritmo não desacelera. Tu impões esse ritmo ao leitor. É verdade. Eu sinceramente, os livros são mesmo para serem uma relação introspectiva muito grande com o eu interior. A todo momento existe essa voz. Em todos os meus livros, sejam eles quais forem, existe essa necessidade de nós percebermos que temos que ter uma relação mais consciente com o nosso eu interior. Conversas com a sombra, a mesma coisa. Ativa a tua energia, descobre o sucesso que há em ti, continua a ser essa voz a falar. Agarra-me o sol por trás. Todos os livros são essa intensa voz de relacionamento interno conosco para termos essa relação com o mundo. Então, é uma voz necessária, porque eu continuo a acreditar que ninguém pode liderar o nós sem liderar o eu. E todos os livros caminham mais ou menos sobre a mesma égide. E depois, pronto, se é um romance, se é um desenvolvimento pessoal, se é um filosófico, como é o Conversas com a Sombra, é um livro muito filosófico. Mas ao mesmo tempo que é um romance que está a acontecer com um homem do chão que se vai questionando, não é? Sobre a propriedade da vida, afinal de contas, o que é mais importante para nós, o que é mais relevante? É o tempo, é a forma como nós nos relacionamos connosco. E é por isso que existe uma sombra, que muitas vezes a gente não vê, mas ela está lá. Quando a luz aparece, a gente percebe que ela existe. E esse diálogo constante com o nosso eu interior é de facto o chavão. Mas eu agora que estavas fazendo aquela pergunta, mas o que está na manga? Eu estou sempre a trabalhar. Tenho um livro que... Esse livro, na verdade, eu comecei a escrevê-lo quando eu tinha 13 anos. E não era um livro, vamos dizer que era um texto que foi feito, que eu já naquela altura, é impressionante, eu quando vou ver aquele texto, na verdade, a minha mãe descobriu há pouco tempo, acho que há um ano e meio, disse, Tânia, olha este texto. E eu fui buscar o texto que eu escrevi, tive até uma nota super alta, escrevi, porque o professor dizia, cada um escreve alguma coisa, e eu escrevi o texto. E eu com 13 anos tinha a maturidade que eu tenho hoje, ou seja, a minha forma de escrever é a mesma, ou seja, a minha identidade já existia quando eu tinha 13 anos. Eu olhei para aquele texto, eu nem acredito, eu não acredito que eu tinha 13 anos e escrevi isto. E eu escrevi o tal texto. Quem acredita, esta senhora é uma alma velha, ou seja, quando eu digo uma alma velha, ela já veio toda construidinha, só se veio relembrar de algo, para quem acredita, para quem não acredita, está tudo certo. Mas desde miúdo eu imagino na escola, assim, o que é que estou aqui a fazer se eu já sei isto tudo, não é? Um bocadinho por aí. Não, por acaso até não, sabes? A minha perspectiva a vida inteira sempre foi de aprendizagem contínua. Então o meu cerne era sempre, eu tenho que estudar mais alguma coisa para ser mais alguma coisa. Eu tenho que continuar a ler mais alguma coisa para saber mais alguma coisa para dar. E nunca no sentido de, olha, eu já sei isto, eu já sei aquilo. E era sempre nesse sentido. Mas era quase quando eu estava a dizer isso, era quase uma validação. Tu parecia que já sabias aquilo, não é? Quando há bocadinho estavas a contar sim, isso.
Não, mas isso é verdadeiro, porque eu já tinha inteiramente, é como se a minha construção identitária já estivesse pré-estabelecida. Eu olho para aquele texto que eu escrevi, e eu escrevi coisas tão inovadoras que já naquela altura eu escrevi um texto literário a falar de chips. Chips, os chips, imagina, os telemóveis, os chips. Eu tinha 13 anos e eu já escrevia a falar dos chips. Nem então, havia chips, portanto era impossível. É impressionante, eu já falava, e eu utilizava pleonasmos, e neologismos, que são construções de palavras com base, são construções de palavras novas, e eu já usava com 13 anos, a Rosa Chip era uma menina que isto e que aquilo, quer dizer, já combinava isso com tecnologia e já dizia que os táxis andavam à volta das janelas para ir buscar, quer dizer, voavam, quer dizer, aquele texto deu-me um senso de quanto visionário à volta de tecnologia eu já estava e preparada para escrever coisas malucas, que eu já escrevia ali que os táxis já davam a volta da janela a voar para ir buscá-lo. E que é o que vai acontecer, não é? Que é o que já acontece, aliás, já, não, é, não são ainda comerciais, mas já acontece. Estamos a falar de textos de mais de 30 anos, então são coisas para mim que validam um pouco desse aspecto que eu não imaginava que com 13 anos já poderia ter uma visão, uma maturidade e uma forma muito característica também de escrever. E então é aquilo que eu faço todos os dias, mesmo com os meus filhos, já lhes disse, vocês neste momento são esponjas, vocês têm que continuar a investir em leitura, têm que continuar a investir em capacitação discursiva, têm que continuar a investir na filosofia. A filosofia é um instrumento fabuloso. A mim, tornou-me, sem dúvida, nesta capacidade de escrever aquilo que eu penso, transmitir aquilo que eu penso. E, portanto, isto é o que eu vou ensinando aos meus filhos. E hoje nós também temos uma academia, onde eu dou cursos de preparação. É a preparação que os meninos têm que de facto efetivar para se tornarem grandes. Learning by doing process is learning by doing. É aprender fazendo e fazendo e fazendo. E enquanto são esponjas, enquanto estão dentro da casa dos pais, é a melhor altura para continuar a investir na absorção. Porque depois começam a trabalhar, depois começa isto e aquilo, fica muito difícil, claro que é possível dar continuidade, mas se eles investirem agora, this is the time. É o melhor momento. É mesmo. Mas aí também era impossível eles não verem, porque lá está. Essa liderança é pelo exemplo e vocês são os dois aí impactantes. E por isso, quando tu olhaste para aquela menina e para aquele escrito, disseste, eu vou escrever sobre isto. Mas como é que se pega naquilo e se transporta para agora, para esta realidade? Quer dizer, isso é uma inspiração e é um trabalho que estás a fazer agora. Ou seja, é o tema do próximo livro. É certamente o tema do próximo livro. Naturalmente, eu tenho muitas coisas que estão dentro da minha agenda e que estão dentro do plano para este ano, que não posso descurar e, portanto, estão lá. Tenho muito trabalho já, porque eu já tenho contratos aí em Angola, que tenho que viajar, Cabo Verde. Já tenho contratos bem estabelecidos e isso tudo vai depender da minha agenda, mas eu estou comprometida. Estou comprometida com esse livro, estou comprometida com outros livros que já estão dentro de mim, mas que têm que ser escritos. Agora só tem que... Exatamente, assim. É um vulcão. Ela não está na Islândia, mas era ótima aqui, é um vulcão. A questão aqui é, portanto, as pessoas podem seguir Tânia Tomé Oficial, Womanize.org também no Instagram, podem também seguir a revista Womanize. E eu gostaria que tu te convidasses as pessoas para a Womanize. Portanto, quem quiser pode se inscrever. Como é que funciona? Eu sei, mas gostaria muito para as pessoas ficarem atentas. Para já seguirem as redes sociais, porque as novidades vão acontecendo por ali. Mas como é que as pessoas, porque há parcerias que podem acontecer, imagina alguém que nos vai ouvir, por exemplo, temos aqui a Teresa da Suíça, ou alguém do Japão, ou de Portugal, alguém que queira ser parceira, por exemplo, ou investidor. Como é que isso pode acontecer, Tânia? Já agora também damos essa oportunidade para quem quiser voar um bocadinho mais alto, ir para uma outra plataforma. Então, nós vamos estar a efetivar aquilo que nós vamos chamar de Womanize Series, e provavelmente também estaremos contigo, estaremos a conversar em mais uma entrevista, a conversar um bocadinho com a Ana, a falar da vida da Ana, a falar do trabalho da Ana. Nós vamos fazer estes series que vão ser talk shows,
vão ser talk shows a conversar e a experienciar, enquanto o mês de março vai de facto acontecendo, o mês de abril também vai acontecendo, enquanto nós estamos a programar o evento semi-híbrido, que é aquilo que nós temos toda a intenção de efetivar este ano, e portanto vamos estar a fazer esse namoro. O que é que nós estamos à procura num momento como este? Estamos à procura de palestrantes, estamos à procura de sponsors, pessoas que queiram patrocinar ou expor os seus produtos nos dias dos eventos ou nas séries que nós vamos fazer dos talk shows ao longo deste processo. E tudo isso vai acontecer também online na página do Facebook da Womanize, que é womanize.org, e que as pessoas depois podem também acompanhar, e por lá vamos publicitar os serviços, os produtos, tudo aquilo que vai estar disponível. Também estamos à procura de voluntários, queremos pessoas que vão abraçar a iniciativa e disseminar connosco, e estar connosco. Queremos embaixadores, pessoas que vão permitir que a voz da liderança seja mais global. Eu devo referenciar que a Womanize não é só para mulheres, é para mulheres e juventude. Portanto, na juventude estão homens e mulheres. E, portanto, nós queremos dar continuidade. Vamos também ter o Miss e o Mr. Womanize, que vamos querer continuar, portanto, a engajar. E para isso, nós temos o nosso post, que tem o nosso... Depois, Ana, também vais ter a oportunidade aqui de participar. E aí tem, portanto, partners@womanize.org, info@womanize.org. Para aquelas pessoas que tenham dificuldades, às vezes, de escrever o Womanize, podem ir para o Tânia Tomé Oficial e encontrar as informações quase todas que são necessárias, ou então até escrever por inbox: olha, eu gostaria de participar, eu gostaria de receber mais informações, não consegui ter acesso ao e-mail. Portanto, podem, através desta informação, portanto, chegar lá. O que é que nós queremos fazer? Queremos fazer um evento que seja diferenciado e que tenha esta parte online e que tenha esta parte física. É para isso que estamos a trabalhar. Estamos a trabalhar e vamos ver o que de facto acontece ao longo do tempo. Mas e essa parte física, nesta primeira fase, vai acontecer em Moçambique, não quer dizer que no futuro, não sabemos. Acredito. Não sabemos. Ai, não sabes ainda, não sabes ainda. Não sabemos se vai ser em Moçambique, se vai ser em Cabo Verde, se vai ser em Angola, se vai ser em Brasil ou nos Estados Unidos. Mas ainda não fechamos o ciclo, e portanto nós estamos ávidos, porque nós já temos certos oradores de gabarito que vão ser keynote speakers, então nós queremos poder potencializar isso da melhor forma. Então ainda não sabemos em que país será, estamos a trabalhar. Também queremos ter workshops, também queremos ter mentoria, queremos fazer uma série de coisas, e portanto, enquanto isso está a acontecer, nós não podemos deixar o mês de março. Aliás, o Womanize tem estado associado em várias iniciativas, muitas mesmo. Nós estivemos associados em várias iniciativas, masterclasses, mentorias, competições, awards, como a nossa parte efetiva de engajamento, de empoderamento da mulher, já que estamos no mês da mulher e queremos continuar. Vamos estar a fazer algumas sessões destas. Ana, vamos querer estar contigo, naturalmente. E vamos dar continuidade. E vamos fazer acontecer. Para mim é uma honra. Temos esse talk show que estamos a desenvolver e que queremos vozes de mulheres ativas que sejam transformacionais. Haveremos de conversar sobre isso. E vamos dar continuidade. Temos a Magazine, que começou com a capa, precisamente, engraçado, com a atual ministra da Igualdade Racial do Brasil. Ela foi a nossa primeira capa. Estamos agora a angariar mais pessoas, editores, pessoas que nos possam ajudar com relevância de artigos, com relevância de informações, sponsors, para permitir que isto seja sustentável, porque a revista não pode inteiramente depender da Tânia Tomé. E então, claro, aquilo que nós queremos é trazer mais vozes, pessoas ativas, e é um vice-versa muito grande, porque todo mundo ganha com a exposição, porque assim, o meu networking portfólio é enorme, que vai desde os países de expressão portuguesa até os países de expressão inglesa. É por isso que a revista é português e inglês. Então, eu consigo trazer uma narrativa para diversos países,
que eventualmente pessoas que só escrevam no Spalop não têm, ou pessoas que só escrevam no mundo anglófono também não têm. Então, esta capacidade que a gente tem como time, e esta é a team da Ecocaia, com a experiência que fui tendo ao longo dos anos, trabalhando em muitos países, nós realmente temos um networking portfólio muito grande, e nós queremos potencializar isso no sinal de uma revista que vai poder ir para diversos lugares. Então, todas as pessoas que vão estar connosco de forma voluntária vão ter uma exposição que lhes vai dar esse arcabouço de também dimensionarem globais. E é isso que nós agora também estamos entrosados com a revista, com essa pretensão. E eu, particularmente, não vou me esquecer de sair daqui antes de dizer que eu estou com expectativas muito grandes com o livro Melanina, de se tornar ou uma série no Netflix ou um filme no Netflix, porque... Está dito! Está dito, está feito! É. Portanto, o verbo foi lançado para o éter e, como ela sabe muito bem, está dito, está feito, será o próximo sucesso da Netflix, não tenho a menor dúvida. Netflix global. E quando a Tânia realmente foca uma coisa, manifesta. Portanto, está feito. Daqui a uns tempos vamos ver a Tânia também a lançar aqui a Melanina na Netflix. Não tenho a menor dúvida. Olha, só gostaria que tu fizesse o favor de explicar o significado da Ecocaia. É um nome lindíssimo. Tu és CEO da Ecocaia, tens ido com a Ecocaia pelo mundo, por todos os países. Se tu explicasses aqui, porque eu fiquei encantada quando descobri como é que essa construção chegou. Então, nós que somos um trabalho criativo, eu sou cofundadora da Ecocaia. A Ecocaia é uma empresa que tem soluções integradas para investidores e para empresas que queiram se estabelecer nos países onde nós já temos a nossa pegada. Então, nós temos um serviço que vai desde assessoria jurídico-legal, que é para fazer o registro dessa empresa, vai até o Media Assessment, ou PR, que é a cobertura mediática que essa empresa pode ter, seja no seu lançamento, seja na ativação da sua campanha, ou seja na comunicação que precisa, cotidiana, dentro dos serviços que efetiva. Temos uma parte que é do Meeting Stakeholders, que é conhecer os teus futuros parceiros, os teus futuros clientes, onde nós estabelecemos reuniões para que te possas apresentar a um determinado cliente, a um determinado stakeholder, ou alguém que seja importante nesse processo, eventualmente até um parceiro, eventualmente até um fornecedor, com o huge, com este networking que a gente de facto tem. Então, esta solução é uma das soluções que tem. Para além disso, nós temos serviços corporativos. Então, há mais de, neste momento, 6 anos que estamos a dar treinamentos em diversas áreas. Damos treinamentos em liderança, damos treinamentos em gestão de conflito, damos treinamentos em gestão de negócios, damos treinamentos em marca pessoal, damos treinamento em automotivação, damos treinamento em Sax Energy. Todas essas são cursos que são colocados em cima da mesa para tornar organizações com maior performance, para tornar indivíduos com maior engajamento, com capacidade e autonomia, para se automotivarem e trabalharem, portanto, para a concretização dos seus objetivos e das suas metas. Trabalhamos também de forma muito personalizada certos temas, por exemplo, assédio sexual, que são temas que as próprias empresas sentam connosco e dizem: agora nós queremos trabalhar este tema, mas não queremos trabalhar este tema de uma forma muito pesada, porque o tema em si já é muito sensível. Então, por favor, personalizem e tragam alguma coisa que seja de fácil absorção para os nossos colaboradores, coordenem isso e personalizem com um determinado tipo de informação que é necessário, seja de regras e procedimentos que a nossa empresa, como internacional, tem como validação dos seus valores e dos seus princípios. E nós preparamos, ou seja, nós também personalizamos com temas específicos, às vezes também com inclusão do género, com diversidade. Bem, uma série de componentes, uma vez que trabalhamos em vários países. Cada país tem a sua tónica, cada país tem a sua necessidade e a sua voz, e cada empresa, organização também tem. E fazemos masterclasses que também são individuais. Agora, neste momento que eu estou a falar, nós estamos a organizar uma masterclass do sucesso, que é a preparação de 2023. Se nós não preparamos o 2023, como deve ser, nós não vamos chegar lá no fim de 2023 com resultados. Então, no final do dia, dentro deste processo,
nós treinamos a forma como nós devemos, de facto, preparar-nos para que 2023 seja mais efetivo, mais eficiente e mais eficaz. Sim, agora estamos-te a ouvir. A internet teve aqui a... Agora okay, podes repetir, que estava a dizer que temos que preparar o 2023 para chegarmos... Eu estava-te a ouvir, mas eu percebo que quem esteja a escutar falhou um bocadinho. Ok, então eu dizia que o ano 2023 só pode ser efetivado com uma preparação muito precisa, com definição de prioridades, com definição de objetivos, com definição de como é que eu posso ter uma rotina cotidiana, disciplinada, focalizada, e tudo isso há técnicas muito precisas que, efetivamente, quem já passou por esses processos o sabe colocar em cima da mesa, e é para isso que nós servimos. Nós ainda temos uma questão que está em processo, eu espero que nos próximos 1-2 anos a gente já tenha, que é um sistema funcional de coaches do Saxenergy. Então nós agora queremos cada vez mais formar os coaches do Saxenergy e permitir que dentro daquilo que é a nossa rede de networking também possamos possibilitar que estes coaches possam dar treinamentos nos sítios onde estiverem, sem ser necessariamente uma dependência da Tânia e dessa presença física. Então nós estamos a trabalhar para isso. Isso é um dos meus sonhos, metas e objetivos também. Espero que em 2 anos a gente consiga efetivar, estamos a trabalhar para isso. Mas agora estamos com esse masterclass, que tem uma parte que pode ser online e tem outra parte que pode ser física, para as pessoas, dependendo de em que país é que estão, se estão em Moçambique, se estão em Angola, se estão no Brasil, se estão... tudo isso vai ser definido de acordo com as inscrições e com os registros. Mas neste momento que eu estou a falar, está aí esse desafio de se prepararem para o sucesso, porque todos vocês, de facto, merecem. É nisso que eu acredito, que todos nós temos talentos dentro de nós que precisam de ser, de facto, desabrochados com regras e princípios bastante definidos. Olha, eu quero-te agradecer a tua resiliência, a tua disponibilidade e atenção que em Moçambique são 2 horas a mais. Temos aqui alguns países da Europa, mas... representados, como França e Portugal, temos quase a mesma hora, mas a Tânia está 2 horas à frente, portanto, quero agradecer à tua família, porque é menos tempo, agradecer esta disponibilidade, quero agradecer ter sido tua embaixadora, tua moderadora, teres-me dado a oportunidade de entrar em contacto com essa força de vida. Tu és realmente uma líder feroz, como tu te costumas definir, feroz nessa alegria, nessa vontade de morder, de comer a vida, de criar projetos. Estás sempre disponível. Quero-te agradecer profundamente porque és uma inspiração, ou seja, nunca deixas cair a toalha. Ainda hoje ela já estava a dizer, não, podemos fazer outro isso. Não, portanto, ela inspira-me, não, nunca deixa. Independentemente da qualidade, nós vamos, para quem quiser ouvir, isto vai ser editado e transformado em programa. A Tânia, porque algumas dos nossos parceiros já conhecem a Tânia de outras participações que ela teve e, portanto, vai ser anunciada esta semana. A Tânia vai estar todos os dias ao vivo numa rádio desde Luxemburgo, Austrália e outras, com o programa Agora, inclusive neste fim de semana, vai Brasil, vai em várias, portanto ela vai ser a primeira parte do programa Agora, vai ser a convidada especial, nós vamos aqui editar o mais possível, no sentido não é editar a fala, mas retirar aqui algumas flutuações da internet. Eu aconselho a seguir Tânia Tomé Oficial, sejam... a ser o maior sucesso na vossa multinacional, mas todos nós precisamos de um alimento e a Tânia é super inspiradora. Sigam as histórias dela, que vão ver. Ela tem sempre ali um boost que vos pode dar. É o tal Saxenergy. É uma injeção de Saxenergy todos os dias. E olha, o Agora, já sabem que podem também segui-la em www.radioagoraweb.com. O vídeo vai lá ficar disponível, o podcast também. E todos aqueles que tu consideraste que sejam interessantes, já sabem que também podem vir para o networking do Agora, dá-se voz a todos esses projetos que tu consideres que sejam de impacto positivo e global. Tens aqui uma parceira também para dar sempre voz a essas pessoas. Muito obrigada, minha querida. Não sei se queres deixar mais alguma mensagem. Quero-te agradecer. Eu prometi-te 1 hora, sei que não que era para não tirar mais tempo e por isso é que eu estou a cumprir. Se quiseres deixar alguma mensagem... Sim, eu para já muita gratidão, Ana, por esta colaboração, que já vai longo, acho que já vamos a caminho dos 3 anos. O que eu acho que é o mais bonito que pode existir é a forma como nós, mais do que
conexões e contactos, estabelecer de facto amizades que sejam construtivas e que façam a diferença. Eu agradeço muito por esta oportunidade. Quero dizer a todas as mulheres, já que estamos no mês da mulher, que não se vitimizem, vocês são capazes, todos os desafios que andam por aí estão exatamente aí para que vocês percebam que precisam de efetivar essa capacidade do melhor voo, e por isso eu digo sempre os piores desafios, os melhores voos, portanto, aproveitem de todos esses desafios, essa capacidade, resiliência e força e energia que vocês têm, já com uma predisposição muito grande para fazer a diferença, portanto, continuem a lutar até vencer, e eu cá acredito em cada um de vocês, Sax Energy, ativem a energia de cada um de vocês, porque o sucesso já habita profundamente. Exatamente, se precisarem de manhã, ela está sempre com esta energia, tem lá sempre um story ou alguém a dizer bom dia, não é? Isto é Tânia Tomé, gratidão, minha vida, reconhecimento e honra profunda, porque tu realmente tens uma credibilidade e tens uma visibilidade global e mundial, e é uma honra vires aqui eu agora. Muito obrigada. Eu vou deixar aqui mais uma vez a imagem do Humanize para vocês poderem seguir em todas as redes sociais, no Facebook, no Instagram. Lembrem-se, Tânia Tomé Oficial. Qualquer situação, basta enviar uma mensagem e eu irei encaminhar. Caso tenham sentido tal chamado, chamamento, conforme quem está a ouvir pelo mundo, que queiram patrocinar estes projetos todos que estivemos aqui a falar, desde a revista também, a Humanize, para mim é uma honra ter-o agora associado à Tânia Tomé e à Humanize. Gratidão e até sempre. Agora. É o Agora, um programa para conhecer e dar voz a projetos empreendedores, moda de vida e uma nova consciência. Agora, com Ana Margarida Forte. Programa Agora, por Ana Margarida Forte. A sua plataforma de sucesso. Programa Agora. Um magnífico projeto desenvolvido por Ana Margarida Forte, terapeuta de desenvolvimento pessoal, coach de alta performance, palestrante, facilitadora e hipnoterapeuta clínica. Agora, um espaço que dá voz a projetos inovadores e empreendedores, um espaço que renova consciências e modos de vida através de variadas rubricas. Um programa diário imperdível em diversas rádios, como o site parceiro guiadaalma.com.br, contando também com a grande parceria com o programa de rádio Divulgar-te. Agora, este é o seu momento de mudança. Agora.